Fala pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Famotos. Para você que não me conhece ainda, eu sou o Flávio da Costa e no vídeo de hoje eu vou explicar como que a gente verifica a situação dos balancinhos e da grade do comando na moto varetada. Então fica comigo até o final do vídeo que a gente vai falar disso agora. Bom pessoal, é muito comum moto com esse tipo de mesa de comando aqui, ó, grade do comando, como a gente fala, dá um barulho maior de válvulas do que moto com corrente de comando, porque aqui a gente tem muito mais peças móveis do que no motor com corrente de comando, motor OHC, por exemplo. Então isso aqui é muito importante você saber verificar isso aqui a olho nu, pelo menos, para você verificar onde pode estar acontecendo o barulho. Às vezes você faz a regulagem de válvula e mesmo assim o barulho continua, a válvula continua batendo. Existe ferramenta, tá pessoal, para a gente fazer isso aqui, essa verificação. Eu vou explicar como a gente faz isso aqui apenas no visual mesmo. Eu sei que muita gente vai comentar aí que tem ferramenta e tal, que ensinou sem a ferramenta, mas eu imagino que quem tem a ferramenta para fazer esse tipo de coisa aqui saiba usar. O vídeo aqui, o intuito do vídeo é para quem não tem esse tipo de ferramenta e quer dar uma avaliada visual na peça. Ou seja, apenas olhando a gente consegue verificar vários problemas nessa peça aqui sem necessidade de investir em um equipamento muito caro e uma coisa que você vai usar muito pouco. Então, o vídeo é para quem não sabe, para quem não tem a ferramenta, beleza? Então, pessoal, a gente vai começar. A primeira coisa que a gente deve olhar é a situação aqui do parafuso de regulagem, que é esse parafuso aqui, ó, a porca e o parafuso de regulagem da válvula. Se eu verifiquei que ele está amassado, a ponta dele aqui está toda detonada, é um sinal de que esse parafuso pode estar comprometido e pode estar causando barulho. Outra coisa que vai acontecer também é ele estragar o pé da válvula, essa parte aqui da válvula onde trabalha encostado aqui, ó, no parafuso. Muito comum isso acontecer. Uma coisa que estraga bastante esse tipo de parafuso é folga excessiva nas válvulas. A pessoa não faz a regulagem, o motor está batendo e a pessoa continua rodando. Isso aqui começa a dar uma pancada muito forte aqui, ó, na válvula e vai danificar o parafuso, tá? Então, verificou os parafusos, tá ok. O que a gente vai fazer? A gente vai pegar essa grade aqui, importante você fazer isso com ela seca, tá? Lava e verifica tudo com uma grade seca, só para ela, mantém ela seca para você verificar. Então o que você vai ter que olhar? Isso aqui, ó, essa folga, para frente e para trás, e também folga nesse sentido aqui, ó. Você vai pegar ele por aqui, vai apoiar ele em um lado e vai fazer esse movimento para lá e para cá, para você verificar se tem folga no eixo ou no próprio balancinho. Então aqui eu verifico que tá ok. Essa folga aqui, pessoal, ó, é normal, tá? Tem que ter um pouco de folga, não pode ser excessiva, mas também tem que ter. Isso é muito raramente vai dar folga nesse sentido aqui, ó, para lá e para cá, aqui entre o balancinho e a parte da grade da mesa. Isso aqui é ferro fundido, isso aqui é aço, então dificilmente vai dar problema. E outra coisa também, o movimento dele é nesse sentido aqui, ó. Então raramente vai dar desgaste aqui na grade ou na parede, na parte que encosta na grade do comando ou na mesa do comando, como muita gente fala. Mas tudo é possível, né? Então é importante você saber verificar isso aqui. Para a gente verificar agora se tem desgaste no eixo, o que a gente vai fazer? Aqui, ó, a gente tem dois parafusos que fixam ele aqui. Eu tirei para a gente ganhar tempo. Eu vou empurrar esse eixo para fora. Vou remover ele da grade e vou verificar aqui, ó, se tem algum sinal, alguma mancha, algum desgaste no eixo. Esse aqui a gente vê que tem um pequeno desgaste aqui. Tem uma mancha, mas essa mancha é normal, tá? Isso aqui é por causa do balancinho trabalha funcionando, girando aqui, então é normal dar uma mancha mais escura mesmo. A parte onde fica escondido lá dentro fica mais claro. Vocês podem ver que tem aí uma pequena diferença na coloração. Aqui, ó. Aqui no visual eu não vejo problema nenhum. Não tem, aparentemente não tem defeito. A não ser um pequeno risco aqui, ó. Não sei se vai dar para ver da imagem, mas a gente tem um pequeno risco aqui apenas. Então isso aqui não vai comprometer muita coisa. Ali dentro também a gente verifica se tem desgaste. Aqui também no visual a gente não consegue ver nenhum problema aparente.
A folga também aqui, ó, não consigo ver que a folga mínima, é questão de centésimos, tá? Outra coisa que você deve verificar é quanto a isso aqui, ó, se o eixo está fluindo beleza dentro do balancinho. Caso ele esteja agarrando ou pesado para girar aqui, ó, é sinal de problema, pode ser falta de lubrificação também. E isso também causa o desgaste, tanto no eixo quanto no balancinho, beleza? Feito isso aqui, eu vou tirar do outro lado, vou verificar na outra também. Não vejo defeito também, ó, tá ok. Tem a pequena uma mancha aqui, mas nada que compromete o funcionamento. Mesma coisa, vou verificar aqui dentro também. Vou verificar aqui, ó, se tem folga. Só lembrando, muita gente vai falar que existe ferramenta para isso, realmente existe, tá pessoal? Estou explicando para quem não tem essa ferramenta, para quem não sabe, eu imagino que quem já tem a ferramenta sabe trabalhar com ela, então o intuito do vídeo aqui é para quem não sabe, para quem não tem equipamento para fazer esse tipo de teste, tá? Até porque é um equipamento caro que vai usar poucas vezes. Essa grade dificilmente vai dar problema, muito raramente. Para falar a verdade, eu nunca substituí uma grade dessa aqui, uma mesa dessa, a não ser por quebra. A pessoa às vezes aperta mais de um lado primeiro que do outro, vai apertar e ela lasca aqui, ou dá alguma pancada, deixa cair. Então, isso aqui muito raramente vai dar desgaste, desde que se use normal. Uso normal, muito raramente vai dar problema. Outra coisa, aqui ó, a gente tem uma espécie de uma cavidade arredondada, é onde a vareta de válvula, vareta do comando trabalha. E é muito importante verificar isso aí também. Caso tenha mancha, tenha algum desgaste, a vareta pode estar agarrando aqui dentro, ó. Isso também pode causar barulho. Nesse caso aqui também a gente vê que está tudo espelhado, não tem mancha. Então tá ok. Essa grade aqui, pessoal, no visual eu não consigo verificar defeito nela, tá? Então essa aqui aparentemente está ok, não tem problema nenhum. Para mim fazer a remontagem não tem erro. Esse furo aqui é onde a gente enrosca o parafuso. Esse furo é para lubrificação. Eu vou passar o eixo aqui no balancinho. Vou alinhar aqui esse furo que a gente tem aqui no eixo com o furo aqui do parafuso. Vou enroscar o parafuso e fazer o aperto normalmente. A mesma coisa do outro lado. Coloco aqui o balancinho. E coloco o parafuso. Aqui a gente tem um espaço para a gente pegar com a chave fenda, para a gente poder girar aqui, para alinhar a furação do eixo com a do parafuso, beleza? Feito isso aqui, é só fazer o aperto, verifique se está livre já. Coloco os dois parafusos, aperto e está pronto para ser instalado. Não tem defeito nenhum aqui nessa grade. É muito comum, como eu falei, você desmontar. Isso aqui está tudo azulado, ó. Tudo azulado, cheio de mancha, cheio de desgaste. Aí o ideal é você substituir. Muita gente tem o hábito de colocar isso aqui na furadeira e fazer um polimento, tá? Não vou dizer que está errado, mas na maioria das vezes não vai resolver, porque você vai criar uma folga nesse sentido aqui, ó. Então, se você diminuir o diâmetro do eixo, consequentemente você vai aumentar a folga do eixo para o balancinho, beleza? E se você não adquiriu o nosso curso ainda, Oficina de Excelência, o link está aqui na descrição do vídeo. Primeiro link aqui da descrição, um curso para quem quer montar o seu próprio negócio no segmento de oficina. Lembrando, 30 dias de garantia. A partir do momento que você adquiriu o curso, você tem 30 dias. Se você se arrependeu, não é o que você esperava, seja qual for o motivo, pode pedir seu reembolso que a gente devolve o seu investimento numa boa, beleza? Então é isso, um grande abraço e eu te aguardo no próximo vídeo.